Está aqui, pessoal, a mesa de unboxing. Está aqui, como eu tinha dito,
varinha. Está aqui, a varinha é muito grande, a caixa também é muito grande. E aqui este sinalzinho, que eu não sei o que significa, mas deve ser alguma coisa. Tem aqui uma rosa dos ventos, isso dá para identificar aqui uma rosa dos ventos. Aqui, nesta parte, tem que ver, está aqui, está aqui a dizer Made in China. Ok, mas isso é Made in China, então vou dizer que é Made in China. Agora vamos abrir. Isto parece aquelas caixas da Apple, como se abre, parece tipo que é satisfatório que lá abrir, é tipo isso. E aqui um cartãozinho, quer dizer, Harry Potter. Eu não vou estar a ler isto, mas pronto, vem um mini cartãozinho muito fofinho. E depois aqui vem tipo uma coisinha tipo de veludo. Primeiro tem de se tirar estas coisinhas, como há no filme, há estas coisinhas assim. Tipo, dá para ver o senhor lá que vende as varinhas, dá para ver o senhor a tirar aquele papelzinho. Depois está aqui a caixa, é feita de veludo azul. E depois tem esta parte aqui de fora, meio avermelhada, que eu acho que não dá para tirar. Quer dizer, dá, né? Com força. E depois a varinha, vocês viram um bocadinho, a varinha que eu escolhi foi a do Albus Dumbledore. A varinha do sabugeiro, ou sabugueiro. Sabugeiro. Esta varinha é muito linda. Olha isto. Vou contar aqui para vocês. Porque ela é tão grande que é difícil de encontrar. Olha isso, é tão grande. Vou meter aqui. Olha isso. Olha. Tão bonita. E ainda por cima tem os mesmos detalhes da varinha do filme. Olha. Tudo perfeito. Olha, tudo perfeitinho. Aqui a pontinha. Estes sinais. Eu não sei o que isto significa, mas eu acho que não diz o que é que significa, mas é uma varinha muito grande, é mesmo muito, muito grande. Vocês não devem conseguir perceber no vídeo, mas é muito grande. Só para vocês terem uma comparação, isto é o comando de uma televisão e isto é a varinha. É muito grande, esta varinha é muito grande. Eu já tentei lançar uns feitiços com ela.
Não te lembras do Ghoster de ontem, das histórias? Oh, ok, não vem, não vem. Estou baixo só. Não te lembras do Ghoster de ontem, de... Não te lembras do Ghoster de ontem, de... Não, 1600. Eu estava com 4600. Então o meu voo nunca mais vai comigo. E estou com 3045. E não sei se vou chegar onde tu marcaste, mas também se não chegar, tenho ali estas casas. Mas tu estás com quantos pontos?